Quais são as principais medidas, resumo, que indicam a variabilidade dos dados observados? E por que compreender seus fundamentos é importante na análise de dados? Meu nome é Alexandre Patriota, eu sou professor de estatística e neste vídeo vou falar sobre um conceito muito importante, a variabilidade em um conjunto de dados. Já conhecemos algumas medidas de posição. A média e a mediana indicam posições centrais. A moda indica o valor mais frequente. O mínimo e o máximo indicam posições extremas e, por fim, os quantis indicam posições intermediárias entre o mínimo e o máximo. As medidas de posição não indicam o grau de dispersão, também conhecido como grau de variabilidade de um conjunto de dados. Ou seja, somente olhando para a média e a mediana, não conseguimos saber o quanto os dados variam entre si. Imagine que para um conjunto de dados com 6 elementos foram calculadas as seguintes medidas de posição: média, mediana e moda iguais a 102, o mínimo igual a 90 e o máximo igual a 114. Observe que há vários conjuntos de dados que têm exatamente essas medidas de posição. Só com elas não sabemos como os dados estão distribuídos. Outras medidas resumo são necessárias para identificar como os dados variam em torno de alguma posição central, por exemplo, em torno da média. Tente imaginar como definir uma medida de dispersão que descreva a variabilidade do conjunto de dados em torno de alguma posição central. Primeiramente, você precisa escolher a medida de posição, que pode ser a média, a mediana ou qualquer medida de posição central do conjunto de dados. Depois disso, você precisa compreender as características da variabilidade. Se todos os dados observados são iguais, não há variabilidade e a medida de dispersão precisa ser igual a zero. Quanto mais distantes os dados estão da medida de posição central escolhida, então maior deve ser a medida de dispersão. De forma geral, a medida de dispersão não pode ser negativa. Ou ela é zero, indicando que todos os dados são iguais, ou ela é positiva, indicando a variabilidade dos dados. A primeira medida poderia ser a amplitude dos dados, ou seja, o máximo menos o mínimo. Se todos os dados são iguais, então o máximo menos o mínimo será exatamente igual a zero. Se pelo menos um dos dados for diferente dos outros, a amplitude será positiva e vai ser maior quanto maior for a distância entre o máximo e o mínimo. O problema da amplitude é que ela não mede a variabilidade interna do conjunto de dados. Uma forma que levaria em conta todas as observações seria calcular a média das distâncias entre as observações e a média. Essa medida é chamada de desvio absoluto médio e é indicada por meio da sigla DAM. Note que se todos os dados forem iguais, o desvio absoluto médio será exatamente igual a zero. Considere os conjuntos de dados já apresentados. Como esperado, os desvios absolutos médios para os dados apresentados são diferentes, indicando que os dados têm variabilidades diferentes. Observe que nada nos impede de utilizar a mediana ou a moda, em vez da média, como medidas de posição central no cálculo dos desvios absolutos médios. Além disso, em vez de calcular a média, podemos calcular a mediana das distâncias. Essa última medida, considerando a mediana, seria menos sensível a valores que estão distantes da massa de dados, como já vimos em outros vídeos. Cada uma dessas medidas descreve um aspecto da variabilidade dos dados e são importantes para entendermos o conceito da dispersão. Entretanto, na prática, essas medidas específicas são pouco utilizadas na análise de dados. As medidas de dispersão mais comuns na estatística são a variância, o desvio padrão, o coeficiente de variação e a distância interquartis, também conhecida como intervalos interquartis. A variância é definida pela soma das distâncias ao quadrado entre a média e as observações, dividida por n. Em alguns casos, a variância é calculada utilizando n-1 no denominador em vez de n. A justificativa teórica para isso está relacionada com estimadores não viciados e com a distribuição da estatística para testar médias populacionais. Esse assunto será discutido em detalhes em vídeos futuros. Observe que a variância não está na mesma unidade de medida da variável original, pois as distâncias estão elevadas ao quadrado. Para resolver esse problema, calculamos a raiz quadrada da variância. Essa medida é chamada de desvio padrão. A variância e o desvio padrão são invariantes com respeito à localização dos dados.
Ou seja, se somarmos ou subtrairmos uma constante em todos os valores, não alteramos a sua dispersão. Considere a sequência de dados de 1 a 10. A variância é 8,25 e o desvio padrão é 2,87. Se adicionarmos 100 em cada elemento, temos o seguinte conjunto de dados. A variância e o desvio padrão permanecem exatamente iguais aos do conjunto de dados original. Se quisermos avaliar uma medida de dispersão relativa à posição central dos dados, podemos usar o coeficiente de variação, que é definido pelo desvio padrão dividido pela média. Essa quantidade é adimensional, ou seja, ela não tem uma unidade de medida. E ela será sempre bem definida para os dados observados se a média for diferente de zero. O coeficiente de variação do primeiro conjunto de dados é de 52,2%, enquanto que o coeficiente de variação do segundo conjunto é 2,7%. Observe que no primeiro conjunto de dados, a variação do segundo elemento em relação ao primeiro é de 100%. A do terceiro em relação ao segundo é de 50% e assim por diante. Já no segundo conjunto de dados, essas variações relativas são bem menores, 0,99%, 0,98% e assim sucessivamente. Podemos também considerar distâncias entre quantis. A mais conhecida é a distância entre o primeiro e o terceiro quartis, ou seja, entre os quantis 25% e 75%. A distância entre quartis também é chamada na literatura estatística de intervalo interquartil, apesar de não ser um intervalo, e sim uma amplitude. A sua definição é dada pela diferença entre o terceiro quartil e o primeiro quartil. Outras distâncias também podem ser consideradas, mas são menos comuns na estatística. Veremos que os quartis e a distância interquartil serão utilizados na construção do box plot e no estudo das medidas de forma como a curtose e a assimetria. Considere os dados apresentados anteriormente e observe como as medidas de dispersão diferem em cada um deles, ao passo que as medidas de posição permanecem as mesmas. Agradeço a todos pela atenção e até a próxima. Só com elas não sabemos como os dados... Tá errado, fala de novo. Só com elas não sabemos como os dados estão distribuídos. Não, tá errado. Vamos lá. Agora vai.